sou do Instituto Reciclando Sons, presidente e fundadora do Instituto Reciclando Sons, uma ONG que está há 18 anos na cidade estrutural, atuando com socioeducação inclusiva através da música. Já foram mais de 4.500 alunos atendidos na nossa história. Nós temos o apoio do Instituto Viva Cidadania, que faz parte da NABB, e nós estamos aqui junto com eles para esse movimento tão importante, porque nós precisamos da existência e do fortalecimento do Banco do Brasil para que as ações sociais continuem existindo. Conto com vocês nesse apoio. Muito obrigada.